Você vai ter medo deste mistério. Parte 1. O áudio perturbador do homem urso. Timothy Treadwell era um amante dos ursos. Ele se aproximava muito e encostava neles. Timothy dizia ter uma relação de confiança com os ursos e que eles deram razão para a sua vida. Ele passou 13 anos acampando em parques onde esses ursos vivem. Até que em 2003, Timothy passou mais um período na área desses animais junto com sua namorada. Tudo estava indo como planejado. Até que de noite, um urso se aproximou da barraca onde os dois estavam. Timothy ligou o gravador e foi registrar o encontro. Mas, esse animal que apareceu era diferente dos outros. Ele não estava só curioso, ele queria se alimentar. E Timothy e sua namorada começaram a ter seus corpos devorados pela fera. Acharam as fitas do acontecimento depois. Elas estão guardadas para ninguém escutar. Tem um áudio no YouTube que parece ser das fitas reais, mas ninguém tem certeza da sua veracidade. Fiz também um vídeo sobre o caso no meu canal do YouTube, link na bio.